vez agora que a gente foi, ele não pôde ir, ele tinha um compromisso, mas dessa vez nós arrastamos ele junto. Paramos aqui, ó. Paramos aqui pra gente pegar chupacana. Ei, Madalena, não peguei o facão, não peguei o facão. Mas tem faca ali. Faca? É. Irmão, pensa numa cana doce e macia. Hã? Pensa numa cana doce e macia. É. É porque ela tá novinha, né? Eu vou levar um pro lado. Um carcaramá. Isso. Você tem que entrar aí. Vamos pegar uma cana primeiro? Olha os urubu, né? Vamos. Carcará. Vou entrar aqui, eu já paro na entradinha ali, ó. Pra baixo ou pra riba? É lá, né? É. Vamos pegar umas canas aqui pra gente chupar, pessoal. Cana gostosa. Vamos aproveitar. Bom, agora nós estamos entrando aqui num caminho que nós nunca passamos. Vamos... Esse aqui tá limpinho aqui, o Sansão, né? Cortaram aí. Esse Sansão do campo, antes de cortar, atrapalhava, né, irmão Ronaldo? Hã? Esse Sansão do campo aqui na direita não atrapalhava vocês ir pra lá? De vez em quando ele dá uma podada, né? É, cerca vida. É. Esse barulho aí. Ah, assim mesmo, ele pegou terra e esse barulhinho aí. Irmão, eu tô com esse álcool, esse diesel desde aquele dia lá. Nossa. E aquele dia tava meio tanque. Eu ouvi falar que carro a diesel porque ele faz na pista, faz na cidade, é isso? Ah, eu acho que sim, porque esse carro aqui eu já andei tanto com ele na... Ei, rapaz, e agora, meu Deus? Faz de jeito. O problema desse carro aqui, se ele ficar aí, nós estamos enrolados, irmão Ronaldo. É. A gente tem que achar outra estrada, outra passagem lá por trás, lá atrás, né? A tração dele é dianteira. É dianteira. Se ele for e afundar lá, ele não sai mais. Vem aqui, né? Puxa vida, por essa eu não contava. E passar com o trator aí, irmão, o problema tá nisso. É duro que não dá pra jogar nem pra cá, nem pra lá. E se jogar ali em cima das canas? Ali? Não, se ele ficar naquele capinão, ele não sai não. Lembra que uma vez ele ficou no capinão e não conseguimos sair? Passar por cima lá e descer, sabe? Tomara que dê certo. É, são os desafios. É, a gente não conta com essas coisas, né? Vai ter que encontrar outra opção se a gente se deparar com uma dessa, com uma estrada que não tem outra opção. É. Imagina, Marina, nós tiver num lugar, no Xingu, andamos 200 km, pegar uma dessa? Nossa, vocês têm que pôr um traçado nessa van aqui. Tem gente que tem traçado, né? Dessa aqui mesmo, só que já vem de fábrica. Ah, é de fábrica? É. É descida, agora que eu tô percebendo que é só descida, acredita isso? Choveu nesses dias? Deixa eu jogar a traseira dela lá, porque ali acho que vai dar, viu? Dá, né? Jogar a traseira pra lá. Acho que é dano já. Ela é fácil de manobrar. Ela é fácil de manobrar, né? Tem um. Esterceamento? É, tem um esterceamento. Esterceamento. Não, ele tá zoando. Por aqui, irmão, né? Ó. É, pega as direita aí. Aí baixa uma estrada aí e vai. Oi? Vai lá no cursinho. Então, tomara que a gente não encontre outro. Outra poça daquela. Bom, pessoal, como vocês viram, precisamos voltar de ré, porque esse carro não passa naquele lugar lá, sabe? Ele não passa naquele lugar lá. Como a tração dele é dianteira,
Ele vai atolar e depois, para tirar a gente daqui, eu quero só ver. Aí pronto. Então é melhor não arriscar. Já falei para Madalena, eu fico preocupado se eu estiver viajando aí uns, sei lá, 200 quilômetros, pegar uma daquela ali e ter que voltar. Se a estrada for estreita, não der para... Para manobrar? Manobrar, hein? Se a estrada é estreita... É mesmo, hein? E difícil o caminho... Ai, ai, não acredito. Tomara que eu esteja errado. Parece que ali é. Acho que não. Acho que não. Achei que era uma poça. Ah, também achei que fosse uma poça d'água. É sombra. Ah. A poça tá aqui, ó. Assim, tinha um lugarzinho ali agora que... Mas quando o chão tá daquele jeito... Já deslizou, né? É. Já deslizou o carro ali. Quando o chão tá daquele jeito, você passa ainda. Não dá quando tá tem afundado. Tem comprar um Jeep... Olha ali, olha aqui. Ainda bem que tem bicho, um... O Donitinho, irmão. Eu lembro daquele lá. Tem vontade de comprar um daquele lá. E ele agora vendeu, comprou aquele ali, que ele é bom também, será? Qual? Esse que ele tá com ele agora, esse verde? Não sei qual que ele tá. Ele tá com 4x4. É. Muito bom, por sinal. Tá com um Jeep bonito, até o Noel fez um serviço pra ele esses dias. É. Saiu, Ronaldo? Tá apertado, hein? O irmão Ronaldo vai cortar umas canas ali. Abaixa aí, Lívia. Que tá ó, olha como é que tá apertado. Olha aqui, ó. Ele passando aqui, ó. Ó, olha ali, ó. Vai cortar um capim, porque tá bem fechado aqui. Ah, tá aqui dentro, aqui, ó. Mostra aqui, ó. Aí, ó. Olha o capim onde é que tá aqui. Perigoso pegar no olho, né? É. Vou até fechar aqui, porque se pegar no olho, cega. Pode cortar o olho. Misericórdia. Não, irmão, leva embora. Joga não. Pode guardar, mas... Irmão, vamos levar as canas. Ele não tá escutando, ele não. Ele não tá escutando. E ela tá bonita. Irmão Ronaldo. Não grita não. Levar as canas. Tô indo aqui pela fé, gente, porque isso aqui é um decidão que eu vou falar, hein? Não parece, mas... Nossa. Opa! Cícero! Tô bem. Vai matar o irmão Ronaldo. Tô vendo, vai matar o irmão Ronaldo. Cuidado, cuidado. Eu tô preocupado, nós voltar agora de rumo volta, né? Vai ter que entrar assim e manobrar. Acho que dá pra ir sim. Eu tô fazendo um desafio aqui, coisa que eu nunca fiz, viu, gente? É, esse carro aqui eu nunca fiz, nem imaginei fazer. Olha, gente, o buraco que tá ali. Vai ter que jogar lá, né? É. Ai, acho que não, a parte mais crítica nós já passamos. Mas acho que vai descer logo na frente aí já.
essas paradas não, viu, irmão? Hã? Não é qualquer um que topa essas paradas não. Olha esse rápido, achei que era água. Então, agora, tá vendo essa direita, essa esquerdinha aí? Tô vendo. Você quer parar o carro e dar uma errada lá? Para pode lá embaixo, vocês não? Para mais pra baixo. Não é melhor não, velho. Não? Não. Tem um lugar aqui que dá até pra nós sair daqui, mas pô. Passa. Vai, né? Vai descer? Dá pra vocês ir de a pé, vai, gente. Tá partindo? E aí? Ele passa. Ali? Ele passa. Ronaldo, ele vai. Ele entra. Hã? Viu ali onde? Ah, você desce? Faz assim? Ali eu vi. Entra? Desce assim? Eu vou aí, só até aqui. Mais ou menos ele dá pra ir. Perigoso, hein, mano? Automático, né, irmão? Foi a porta mesmo ou não? Foi a porta. O Ronaldo tá ali embaixo. Quando tá movimentando, né? Perigoso pegar a mão aí, cuidado. Aí se não der, nós para por aí mesmo. Não dá nem me ouvir. Ah, não dá. Se ali não para, não. Descer não. Olha que valona. Dá um pouquinho dessa cana aí. Fica essa cana pra mim aí. Sim. Eu vou ficar aqui, não sei onde gente. Tô preso aqui. Chegamos aqui no lugar onde a gente vai pescar. Olha que lugar lindo, maravilhoso. Mas a gente já tá comendo, porque nós já estamos com fome. E eu já fiz aqui uma limonadinha. E trouxe um biscoitinho. Tem refrigerante também, né, irmão? Tem suquita. Suquita. Mas já tem umas varinhas ali armadas. Que nós vamos pegar uns peixes hoje, se Deus quiser. Eu espero que pegue mesmo. Os peixes vai pegar com minhoca. Bom, pelo menos nós íamos comer fora, né? Se não pescar nada, nós íamos comer fora. Ô, irmão, tá passando mal aqui de biscoito aí? Parecendo um imã. V de Vitória. Tá mais para um U, irmão. Parecendo U. Parecendo um U. U de uva. U de ultimato. Dá um ultimato pros peixes aí. Se eles não vier na vara. Melhor do que o suquita. Olha só que lugar lindo. Maravilhoso. Maravilhoso. Se ele não gosta que eu falo maravilhoso. Ele gosta que eu falo maravilhoso. Tudo lindo. Aqui tem uma mata. Não é bem uma mata, é um bambuzal. Lá pra frente tem gente, mas eu não vou mostrar. Porque eu não sei se eles gostam. Agora eu vou tomar um suquinho, né? A chumbadinha, porque a chumbada aqui não tá deixando. Primeiro peixinho da tarde. Olha lá, gente, ele já conseguiu. Não consegui pegar ele tirando a água, mas primeiro peixinho. Eu trouxe aquele saquinho para colocar dentro. Como é que é? Filhotinho tucunaré, gente. Tucunaré? É, filhote. É, dizem que é, não sei, né? Tem, nós temos ali
onde colocar o peixe? É um balde. Eu tenho que pegar e botar água lá dentro, bem. Fazendo um favor. Olivia, pega o balde lá pro vovô. Aí, pessoal, ó. Comecei já com um peixinho até mais ou menos. Eu brinco muito, né? Mas aqui deve ter algumas graminhas aqui, ó. Ô, irmão, Ronaldo, tem que pôr água. Não posso confiar nela na beira d'água. Você não pega água pra mim? Tem que pegar água primeiro. Deixa que o Ronaldo pega. Coitada. É isso aqui, bicão. Aí. Tá na soma. Vamos botar na soma que é melhor. Nossa, tá mais difícil apanhar o peixe? Puta! Muita água! Não, é bom que ele fique bem confortável. Bem fresquinho. Bem mergulhado. Oh! Quase pulou fora, hein? É. Vai lá, amor. É isso aí. Vamos para o próximo. Olha lá. Ele já pescou outro, gente. Aquele dia ele não pescou nada. Deixa aí, Lívia. Onde você vai? Ela tá na sombra. Aqui é sol. Segundo. Opa, caiu. Não, aquele dia eu também pegou dois. Dois. Tadinho. Nossa, o olho dele cheio de espinho. Como você enxerga, rapaz? O moço, sei lá. Ah, eu tô vendo o brilhinho do olho dele. Apareceu esse cachorrinho aqui, ó. Tadinho, tá tão judiadinho, cheio de espinho. Dá um pedacinho pra ele, irmã. Esse peixe é o que morre pela boca. Será que vai comer? Ah, come. Joga pra ele. Mas nem come. Come! Ah, ele largou, Delice. Devia ter esperado ele comer primeiro. No fim, ele não sabe qual come. Ele não tá conseguindo enxergar. Olha lá. Vai comer, depois vai comer o pão. Come aí, tá, cachorrinho? Eu adotei uma cadelinha. Olha lá, olha lá. Tá puxando na boinha. Vamos lá. Quando ela afundar de novo, você dá uma cuidado. Cuidado você não cair aí, hein, mulher. Porque tô filmando, hein? Tem que arrasar, hein? Ih, perdeu, hein? Ah, perdeu a isca? Uhum. Perdeu. Tem isca ainda aí? Não dá pra nem roscar em cima, não. Chegando mais carro ali. Vou colocar a boia na água. Tá na água. O sol aqui tá ardido, viu? Eita. Não susto agora que eu não entendi o que tava acontecendo. Olha lá, gente. Quarto peixe já. Já pescou quatro, Lívia? Já. É. Pelo Sim, menos então. É a segunda vez na vida dela, gente. A primeira vez ela pescou 20. E hoje ela já pescou 4. Tá se revelando uma grande pescadora. Vamos ver. Tá feliz? Peixe, então. Tá? Então tá bom. Tira aí agora, aprende. Tira, ah, não, pescadora. Por favor, não. Ah, o que é isso? Bom. Olha lá, o cercinho pescou outro. Gente, esse é maior. Que peixe com. Ah, irmão, o Ronaldo também pescou um colorido. Olha que legal. O Ronaldo tá pegando só colorido hoje. Ai, tem uns bichinhos aqui nos ferroando, gente. Maior que tiver dentro do rio. Só descansa. Vai lá. Vou esperar as mores só. Aqui. Vou lá buscar o álcool, hein? Quando chegar, pra você ter pescado já. Pescou uma sardinha. Cadê, Cícero? Quer ver? Esse ó. Já foi bem maior. Olha, esse aí tá crescendo. Passa pra cá, ó. Ó. Bem maior. Tá feliz? Ah, mais ou menos. Eu queria uns 5 vezes maior. Já me Mas tá deixaria. Bom, reclama não. Não, posso reclamar não. Vou botar ali no balde. Isso aí.
Ó, já veio preparado, ele tá com um balde. Ó, eu comecei a fazer um fogão ali, não sei se ele vai dar certo, eu acredito que vai. Agora eu vou lá buscar a panela e o forfe pra gente cozinhar o milho e depois fritar os peixinhos, né? Vamos lá, irmã. Vê se consegue acender aí. Cuidado, hein? Tá úmida, né, a lenha? Tá. Pegar fogo. Não tá? Não dá certo. Pegar no pau. Não tem mais uma vez. Mas você acha um pedacinho de plástico? Ali, ali, o copinho. Aí, será que os copinhos? Que não, ah, é que o óleo. Olha lá, já pegou. Ai, que beleza. O óleo ele pega rápido. Obrigada aí, irmã. Vai pôr o milho para cozinhar primeiro, né? Será que para nesses... É, tem que achar mais lenha. Não, não, é... A lenha, sim, nós vamos achar. Eu falo aí, ó, parece que tá meio capenga, meio troncha. Então, isso que eu falei pra você que tava... Mas olha que bom, até que pegou mais rápido. É, põe aí a panela pra ver, irmã. Os bichinhos tão pegando sua perna aí. Tem que acender só um pouco. Não vai abafar, vai apagar esse fogo. Certo, espera um pouquinho. Deixa eu dar uma pegada mais. Vai, vou. Não pode fazer muita fumaça. Senão o Ibama vem aqui. Vá. Vá. Oi. Dá pra mãe agora. Vou achar umas pauzinhas. Ó, pessoal, cada momento que passa, tá aumentando o tamanho deles, viu? O tamanho dela tá limpo, né? Esse aqui já tá bem maior do que aquele outro que eu peguei aquela hora. Tem uns 15 centímetros? É, mais ou menos. 15 centímetros, mais ou menos. Daqui um pouco... Uns 10 centímetros dá, certeza. Daqui um pouco você tá pescando. Eu tava falando pro meu Ronaldo, hoje eu tô colocando e tirando, colocando e tirando. Que ali era livre, eu fiquei caladinho, não falei nada. Olha aqui, mais um, ó. Esse não tem nem... Ah, mas deu... Ai, sai no líquidozinho dele. Ah. Fazendo xixi? Horror! Sei lá. Que é? Que horror? Olha que horror, não se aplica isso aqui não. Mais um. Ele tá fazendo xixi? Sei lá. Olha que vitelão. Vou pegar seu próximo. Vou pegar meu próximo, eu disse, pra ele dividir a honra. Então vou fazer que nem o meu pagou lá. Vai. Pegou só ele que pegou, depois ele... Seja humilde, Cícero, deixa o irmão pegar um também. Ah, então eu vou pegar. Ixi, pra esse aqui... Tá bom. Pra quem... Para iniciante, pra tá, iniciante tá bom. Para quem nunca pescou, tá bom, né, irmão? É, eu vou jogar ela para ele lá chamar a mãe, o pai, os maiores, sabe? Tá. Ficar com raiva, né? Não, ele pegou, eu vou lá pegar ele, eu pego ele. Vai, assim. Quem foi que mexeu com você, meu filho? Vamos lá. Pescador, vai, vai a família toda. Aí você eu ajuda a tirar. Agora que ele acerta aqui esse camarada. Põe agora, hein? Dois de chapéu verde. Ele aponta a cabeça e fala, com bigode ou sem bigode, pai? Sem bigode. Sem bigode, deixa que eu acerto ele. E aí, irmã Nalva? Tá arrumando a cozinha aí? Tô lavando a louça. Arrumando o papel higiênico aqui, ó. Põe lá na nossa no, mesa. No... Oh, eu esqueço que vocês eu falo cada coisa. Eu esqueço que vocês na internet. Põe na mesa lá, ó, lá, irmã. É, pode ser aí. Não, põe aqui no, guarda, no armário. Uhum, guarda aí. É, vou pra gente. Cadê a cama? A cama tá ali, ó. Olha lá, deita lá, ó. Não, quero deitar na rede. Na rede com fumaça. Quem tem? Oi, Cícero. É bom que ventila. Peraí. Matando a sede, né, nega? É, aguinha fresquinha. Ô, bem, eu tava conversando com aquele senhor que tá lá, ó. Deixa eu vir pra cá. Tem um carro parado ali, ó. Lá no fundo, pessoal, tem um carro parado. O povo que tava aí já foi embora. Agora e tem dois pescadores ali. E quem tava lá no fundão foi embora. Ele estava naquele lugar ali onde tá o carro parado, pescando. Passou uma suarana bem do ladinho desse com um filhote beirando a matinha ali. Ó, aqui nessa estradinha aqui, veio embora. Ele falou que ela é mansinha. Agora acho bacana.
já que não tem peixe ainda. O fogo tá de rosca ali. Essa grande, aí, ó. Mas agora? Nossa, que bitela que a irmã perdeu. Perdeu? Esse tamanho, tilapona. Eita. A Manal tá bebendo água também, Manal? Deixa eu vir aqui pra... Eles acabaram de perder um peixe grande lá, gente. A minha farinha hoje está abençoada. Agora resolveu mesmo. Eu tava comentando aqui com a Madalena, irmão Ronaldo, que pernilongo não gosta muito de mim não, sabe? Ou melhor, pernilonga. Mas a muriçoca tá se apaixonando, viu? É. Todo marcado de muriçoca. Acho que é porque eu sou tipo cana. A cana é muito doce, doçou o sangue. É, pode ser, né? Então, quer ver, ó? Essa marquinha na minha mão aqui, ó, é uma das picadas. Aqui eu acabei de limpar. No meu braço também eu limpei. Tá todo mundo batendo na roupa aqui, porque as muriçocas estão atacando. E o nosso fogo ali, gente, hoje é de rosca, viu? Não tá que nem da última vez, não. O fogo é tá... choveu, a lenha tá molhada. As canelinhas de vocês passando lá. Hoje, nosso fogo aqui tá muito xoxo. Tá que é um fogo xoxo? É esse fogo aí, ó. Em todo caso, vamos ver se pega pressão. Se não pegar, guarda a panela e vai embora. Que é? Vem cá pra você ver uma coisa. Nossa. Teve um peixe que pulou aqui, que ele... saiu fora da coisa. Olha o tamanho desse, ó. Olha ali, ó. Olha lá outro lá. Ah! Para a alegria de vocês. Daqui, vem cá. Tem um lá no desse também. Vai embora. Ele vem, sai aqui no... Olha lá, ele pulando, ó. Ele pula, mas ele não consegue a velocidade suficiente na água para sair aqui no alto. Hoje, pelo menos, deu alguma coisinha. No sentido de tamanho, naquele dia deu mais peixe, mas hoje deu maior. Pois é, pessoal, o dia está terminando e nós estamos finalizando essa gravação. Vai ser uma gravação curta, não foi como da outra vez, é sempre tem coisas diferentes, né? Mas estamos aqui indo embora, graças a Deus, e está tudo certo, abençoado, está tudo em ordem, quem pode. Inclusive, uma coisa que nós não fizemos hoje foi fritar o peixe para a gente degustar ali, né? É, hoje não deu. Eu só fritei umas linguiças e cozinha milho. Mas a gente não vai comer aqui porque tá ficando de noite e a gente não conhece o caminho direito. É, quando a gente conhece a estrada, você conhece a estrada, tá tudo certo. Mas quando você não conhece, não pode brincar, né? Então a gente vai ver se come ali para frente. Papai do céu nos trouxe e nos levará da mesma forma. Vamos parar num cantinho aí e a gente já janta. Come pelo menos o nosso lanche, né? Opa! Ui! Senhor da glória! Tem uns lugares complicados aqui, gente. Passar. Que nem disse os outros, gente! Aqui! Gente! Aqui tá difícil! Mas não é possível! Bom, irmão, não. Era esse a minha preocupação. Era aquele pedacinho ali. Meio. Ali ele passou ali, agora o resto eu fico sossegado, eu já sei que ela vai. E esse topinho aqui, né, Cê? A minha preocupação era esse topinho. Não, esse também. Topinho vai bem, ó. Vai bem. Ó. Lá que a minha preocupação é aquele pedaço ali, ó. Aí, ó. Provado, né, irmão? Você sabe que você é o primeiro irmão, né? Que sai com a gente nessas aventuras meia. Meia não, não é meia, aqui é inteira mesmo. A gente tem que estar fazendo. É você e a irmã. Tem uma coisa aberta aí? Se tiver, só apertar o botãozinho. É, irmã, aperta aí. Aperta o botãozinho. Abrir, não, é ali, acabou de fechar. Deixa eu. Aí, irmão, ó. Olha pra frente, meu filho. O senhor tava preocupado. Tava com aquela subidinha, a primeira subidinha ali. Deixar aqui na casa, assim, mas é muito longe. A gente precisa de uma não coisa. Não é, acabei de marcar 600 metros. Não, mas a gente precisa de uma coisa no carro, tem que vir aqui. Vamos comer aí? Vamos comer? Vamos. Então vamos comer. Vamos encher o nosso bucho. Tem uma... Eu acho que tem que entrar ali dentro.
comer. Tá na hora de voltar? Mas volta. O homem chama lá e fala, não, vamos jantar então. É, vamos jantar aqui, ó. Não vai... Tem que comer aí não, rapaz. Vou aqui. É aqui, no pé da igreja. Eu quero parar aqui, né? Bom, pessoal, nós vamos agora tomar um lanche aqui do lado dessa pequena capelinha. Porque bateu fome, mas lá na beira d'água não tivemos o devido tempo para nos alimentar. Então a Madalena fritou ali uma linguiça. Nós compramos pães antes de vir para cá, compramos refrigerante. E vamos então comer um lanche. Acabei voltando, ou melhor, acabamos, né, voltando aqui para... A lua tá bonitona hoje, ó. Comer um. Olha que capricho, mano, ó. Rapaz, o cara caprichou mesmo aqui nesse caquinho, hein? Ficou bonito, né? Olha só. E a natureza, ela vai tomando conta, ela vai brotando. Uns coqueirinhos aqui. E ali tem um pé de uva japonesa. Aquela uva japonesa, ela é curativa, viu, gente? Ela cura... Eu não sei qual tipo de doença, mas segundo o que eu fiquei sabendo, é só dar uma pesquisada na internet. Uva japonesa, ela tem muitos benefícios para a nossa saúde. Aqui, Madalena. Olha como é que tá o pneuzinho da querida. É, bateu uma vapa e já era. Tá aí o pessoal ali saindo com as coisas. Madalena colocando ali pra gente comer, tá bom? Bom, meus amigos, aqui está a Madalena mostrando linguiça com pão. Não, pão com linguiça. Tá bom, pão com linguiça. Nós vamos tomar uma suquita. É, suquita. Ah, é, tá escrito aqui, né? E milho. Ali, ó, tem umas... Deu para cozinhar o milho aqui? Deu para cozinhar o milho? Ó. Oh, tem milho cozido. Então nós vamos comer milho. Esse aqui é o irmão Ronaldo, você já conhece da vez passada? É a esposa aí dele. Os dois são pau para toda obra, viu, gente? Os dois são do jeito que a gente gosta. Eu tô fazendo aqui, você vem que nem escola. Esse cara, ô dona, ó, eu tava com a Madalena, eu tava com a Madalena lá no horto, né? Nós fomos almoçar no horto. Aí passou um senhor e falou: o que vocês estão vendendo aí, hein? Aí a Madalena falou: nada não, moço. A gente tá preparando um almoço aqui pra gente almoçar. Ele ficou olhando, não entendeu nada, irmão. Entendeu nada. O que vocês estão... Ah, depois passou outro, né? Depois passou outro. Ô moço, vocês estão vendendo o que aí? Agora sim, agora nós estamos aqui, ó, comendo. Uma vez na frente de casa. Mas não é vendendo, não. Dá a minha parte aí que eu quero. Aê, menina. Quando tava dando a vacina do Covid, aí perguntou: ô, vocês estão dando a vacina aí do Covid? Porque tava com o toldo aberto. Ah, parecia. Parecia uns tamanhos pra eles venderem aí, hein? Toma, Lívia. Muito bom, hein? Ó, pessoal, muito bom, viu? Faz fila pra pegar o refri. Ô, fila pra pegar o refri. Você tá na fila? Uhum. Tá nada. Ó. Toma. Não. Ah, toma. Primeira. Meu pai se laçada na estrada, que ele gostou. Parece uma abelhinha. Pega meu copo. Vai com a Coca-Cola pra nós. Bico, bico. Ó, aqui, isso aqui não tá rapado? Ó. Ó. Uhum. Ixi, tem aqui, será? Não, é em mim, tava em mim. Não, aí, tá. Ele veio. Cadê? Não. Poxa, nariz. Não, isso é uma pedra. Sim, é uma pedra. É uma pedra. Cadê ele? Nossa, coitado desse cachorro. Ah, sei lá onde ele foi. Eu joguei ele assim, ó. Ele tá abandonado. Ele não cai fácil assim. Não, mas ele caiu. Filho, eu tô filmando. Tá bem aqui. Senta ali de trás. Ah, caiu.
Graças a Deus. O cachorro assim, tá filmando nós. Vem cá, cachorrinho, vem. Vem aqui. Vem aqui pra tu ser filmado também. Ó. Vem aqui pra tu ser filmado também, aqui, ó. Pode comer. Como que ele tá enxergando? Ele não tá enxergando. Tá sim, irmão. Totó. Cadê o pente? Vamos dar uma penteada ali. Tem que tomar um banho, cortar um pouco de cabelo, tirar do olho. É não, Lu. Não é? É meio zoado esse cachorro. Tá bom, não. É assim. É a mãe. Nossa, meu cabelo tá uma paçoca aqui. Não, cachorro ali, ó. Tá? Olha o que é. Se quer vir aqui conversar, pode vir, mas... Sem estresse. Irmão Zezinho ali. Depois... Nós fomos visitar uma cachoeira muito bonita que tem lá. Era um dia de chuva. Daí eu falei assim pra ele, irmão. Peguei esse carro agora e eu não sei se ele vai bem nesse, na terra. Primeira vez que eu pego ele. Ele tem um X-Sport 4x4. Pô, irmão, você não sabe o que você tem na sua mão. Vambora. Aí nós fomos. Deixa eu ver, né? Deixa eu ver aquela garoinha pequenininha, aquela que molha mesmo a terra. Aí nós chegamos na fazenda lá. Graças a Deus o dono tava lá, autorizou a entrar. Aí nós fomos gravar. Rapaz, tinha uma rampa assim. Como daquele coqueirinho menor ali, assim, ó. Falei, meu Senhor da Glória. Agora que eu vou testar. Agora que eu vou ver se ela vai mesmo. Aí, engatei primeiro e fui. Irmão, mas ela subiu de boa, mas de boa. Só que tava cascalhado, sabe? Subiu de boa mesmo. Aí ele falou pra mim, assim, aí, perdeu medo? Falei, aqui já tô percebendo que ela vai bem. Mas ali, por a terra ser vermelha... E outro tá liso ali, ó. Tá liso e tomou úmido. Aí o pneu, ele você passa na lama, ele entra no sulco. É. Aí fica liso. Aí foi, você viu que beleza que foi? Mas será que é isso aí? Ah, isso é oração, meu amigo. Isso é oração, porque não é qualquer hora que você consegue subir ali não, hein? Pra descer, se você segurasse, ele dava aquela escorregadinha. Graças a Deus que tudo correu bem. Que ele gostou da gente, mas irmã, ele sabe quando a pessoa tem um espírito bom e quando não tem um animal, sabe. Você vê que ele foi pra lá com a gente, ficou com a gente, veio pra cá com a gente e tá aqui, ó. Ele tem um sexto sentido. O cachorro, ele é tão fiel, rapaz, ele é tão fiel, que os que eu tive, que eu cuidei com a Madalena, todos eles, meu, só faltava falar com a gente. Teve um que eu ensinei a lutar capoeira. Eu jogava, dava aquelas gingadas de capoeira e ele entrava no samba assim, ó. Aí eu ia dar rasteira nele assim, ele pulava por cima, eu não acertava ele. Aí eu caía na negativa, levava o braço assim, ele vinha e fazia assim, ó, segurava. Não mordia. Aí eu falava, vamos lá, vamos, outra vez. A turma amava eu brincar com ele, só que ele era um cachorrão grande assim, bonito, saudável. Aí um dia o ônibus vinha vindo, ele. Madalena, nós estávamos chegando da igreja, Madalena foi abrir o portão e não viu que um cachorrinho estava passando na rua. O dia que ela abriu o portão para mim entrar, ele sempre ficava dentro de casa. Ele viu o cachorrinho e partiu atrás. O ônibus estava passando na mesma hora na avenida. O cachorrinho atravessou a frente do ônibus e ele não deu conta. Passou em cima dele. Aí, aquele dia acabou com a minha graça. Eu tenho uma lá, peguei uma cachorrinha, ela tá aprendendo a brincar com os cães, acredito. O animal a gente fala assim. Ela corre dentro do quarto e fica lá. Aí eu falo, vem, ela vai procurar eu. Sério? E o animal assim, se você der carinho pra ele de verdade mesmo, vem aqui. Ele abandona o dono e vai com você. Olha lá, ó. Tem outro totó, você vai deixar? Ele gostou muito da Lívia. E outra coisa, é só ele sentir segurança. Pronto, acabou. Aí já era. Olha lá. Tem outro totó lá, ó. Tá fazendo amizade com ele? Pessoal, tá escurecendo, ó. Mas dá tempo de dar um alô pra vocês aí, ó. Inscreva no canal. Dê o seu like. Comente. Compartilhe.
para nos ajudar. Seja feliz com a família toda, amém. Vamos lá, Totó, vem. Deus abençoe a todos vocês. Madalena tá me chamando aí, deixa eu ver o que, que a Madalena precisa. Se for dinheiro, tô sem cartão. Se for com cartão, tô sem nada. Foi lá mesmo, que eu tirei outro lá em mim. Aquela hora que eu falei. Nossa, irmão, que vai. Então eu tava com a Madalena tem um chamariz. Sal. Um tapato, termilão, que eu vou falar a verdade. Bichinho assim, não sei o que que tem. Nossa, não era essa vasilha aí, era a pequenininha. Isso aí é muito grande. Olha que belezinha, gente. Tem uma água aqui, ó. Ah, é. Olha, eu tô ainda comendo um pão ainda, né? Que igrejinha bem muito feita, bom, né? Ela foi muito bem feita, viu? Dá a impressão que a parede dela é de adobe, será que não? Não, que não dá pra você comer. Está parecendo aquela barreada? Não. Ah, não. Está parecendo que ela é barreada, assim. É, pelas paredes que eu estou vendo aí, dá a impressão que ela é barreada. Gente, olha o capricho do pessoal de antigamente. Não. Não é só. Ai. De novo? Aqui já pegou. Com milho, né? Agora tá coçando, né? Sim, mostra nós comendo milho, depois você arrasta a cena pra trás. Tá gravando? Eu corto. Tá. Tá. Eu escutei. Eu tô. Falei, é cheia. É por causa da do gás, né? É, do refrigerante. Eu tomei muito. Comi mais mim. Como será a terra amanhã? Você quer só, linguiça, rapaz? Não pode, tem que comer de tudo. Milho você não quer, não? O cavalo? Cachorro? Tem umas palhaçadas que eles fazem lá dentro do gato, não sei por esse gato. Papai tem perguntado, os humanos é nojento, a gente nunca vê a antena aí pra pagar de. Não deixa os humanos passar a mão no céu não, viu? Você viu que a gente nem veja esse lambendo, eles têm que passar um negócio lá pra tirar o fedor. Acho que caiu cada coisa. Graças a Deus. Graças a Deus. Faz um fato, não? Não. Pastor Gideão. Quem? Pastor Gideão. Não vi mais ele também, viu? Pastor Gideão? Não vi mais. Gideão Marinho? Marinho. Uma caixa de abelha bem ali. Onde? Bem no cantinho lá. Bem aqui, vamos. Bom, meus amigos, eu quero aproveitar. Nós estamos aqui nos alimentando ao lado dessa pequena Igreja Católica, e eu quero, a pedido dos próprios amigos inscritos, eu quero mandar um abraço. Madalena está ali dentro, mas ela faz parte. E esses irmãos também estão aqui, manda abraço para vocês. É, são pessoas que pedem para a gente mandar um abraço, então eu vou mandar um abraço lá para Lígia. Está marcado aqui que era de Juquiá, Lígia. E Erenilson, pelo que eu estou entendendo, é o esposo. Tem o senhor Cícero lá de São Paulo com a dona Marlene. Um abração para vocês também. Um abraço para a Liete de São Paulo, né? Um abraço para a Liete. Ô Liete, eu desejo a você, juntamente com a Madalena, que você esteja, né? Com muita saúde. Nós temos nos preocupado muito com a tua saúde. Você vai ficar boa, viu, minha querida? O seu Reginaldo e a esposa dele lá do Cabo de Santo Agostinho. Aguarde que nós estamos chegando. Deus vai nos abençoar e a gente vai uma hora tomar um café junto.
E tem a Cláudia Oliveira e o Custódio, lá da Paraíba. Também quero mandar um abração juntamente com eles para você e tua esposa. E tem uma pessoa que eu quero mandar um abraço muito especial. É o Teico Tina. Ele entrou em contato comigo através do canal e me enviou fotos do meu pai dirigindo um trator, carregando amendoim. Eu tinha 2 anos de idade nos braços do meu pai, sentado nos braços do meu pai. Então, para mim foi só eu sei o que eu passei na hora que eu vi aquela foto. Ele mandou foto da colheita da batata, batatinha inglesa que eles faziam. Isso nos idos de 1960. E ele me emocionou muito, viu, Teico? A minha família toda está grata a você por ter entrado em contato conosco. E aquela gravação que eu falei que eu vou fazer lá em Tarabai, com bastante calma, eu vou fazer. É uma forma de eu te agradecer pelo que você fez comigo com a Madalena. Mais comigo, logicamente, porque você me mostrou com 2 anos de idade. Eu nem sonhava que eu tinha aquela fotografia em suas mãos. E Deus seja louvado porque você não jogou fora as fotos quando foi pedido para você jogar. Você achou por bem guardar. Olha o resultado, né? Deus abençoe você, muito obrigado. Obrigado a cada inscrito do canal, cada um que visita o nosso canal. O nosso muito obrigado, tá bom? Um abraço a todos. Pessoal, dá uma olhada só. Naquele pôr do sol lá. Eu sou muito apaixonado por esses pôr do sol que Deus manda pra gente. Não vejo a hora de poder gravar um desse na beira da praia com a Madalena, né, Madalena? Né? Eu não sei como é que tá a imagem aqui, mas ali naturalmente tá linda. Lusco-fusco, né? É. Bom, meus amigos, eu não poderia deixar de registrar esse momento. Aqui estão os peixes já limpos. Deram 21 peixes dessa vez. E deu uns peixinhos até grandes, né, Ben? Uhum. Olha só. Aí nós já limpamos. Agora são 8h35, nós chegamos de lá, então nós já limpamos, a Madalena já temperou. E agora aqui já está a panela com óleo para serem fritos. E assim nós vamos ter o privilégio de comer um peixinho frito mais uma vez. Eu quero só ver quando a gente estiver viajando e Deus nos conceder a graça de, na beira da estrada, nos rios que nós vamos passar, a gente ter o privilégio de pescar uns peixinhos assim também. A Madalena falou uma coisa que eu concordei com ela. É mais prazeroso pegar peixes pequenos assim do que pegar peixe muito grande. Pelo menos para saboreá-los eu prefiro também. Agora eu vou deixar ali fritando, tá bom? Bom, deixa eu dar uma olhadinha aqui agora como é que está. Deixa eu ver. Parece que tá bom, né, Madalena? Opa, não posso tomar isso no braço, não, que machuca. Tá bom, né? Olha, pegou mais um pouquinho de óleo aqui no meu braço. Vira um negócio só, gruda tudo. Olha que interessante. Tá no ponto, né, Ben? Deixa eu tirar aqui, ó. Vou deixar mais um pouquinho ainda, Cícero. Eu gosto dele mais torradinho. Pode deixar, então. Tampa? Pode tampar. Deixa só assim, ó. Tá ficando bom, gente. Tá ficando bom. Tomei uma queimadinha no braço aqui, mas não é nada, não. A Madalena tá agora virando ele aqui. Ela gosta mais tostado, né?
Até falei pra ela que eu prefiro assim. Tira pelo menos uns pra mim aí. Eu não gosto muito tostadinho, não. Gosto de um ponto bom pra... Pingar essa gordura, mas... Ah, faz parte também. Pingar vai. Vai deixar mais pra você, então? Eu acho que tá bom. Depois ela vai continuar lá ainda quente, vai chegar no ponto, não vai? Na verdade é que eu tô com fome também, pra ajudar. Deixa mais um pouquinho aqui, destancado. Então pode deixar. Vai baixar o fogo? É bom, né? Já tá baixo. Ah, tá baixo? É, vai muito baixo. Um arrozinho aqui, já no ponto. Isso é bom. Feijãozinho tá onde? No vício. No vício? É só fez o arroz com... Com tomate e peixe? É, tá bom. Tá ótimo, tem gente que não tem nem tomate. Tomatinho, vai com uma cebolinha roxa. Aí, coisa boa. Ah, a gente fala assim do feijão porque eu tô acostumado, mas dá pra poder passar sem, tranquilo. É isso aí, gente.